الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é acerca dos 10 primeiros dias de Zilhijja. Iremos falar daquilo que é narração autêntica e aquilo que é narração não autêntica, pois que o muçulmano tem a ver, tudo aquilo que tem a ver com o muçulmano no ato de adoração deve ser tudo aquilo que foi instituído por Allah e o seu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vocês sabem que consta no livro de Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadith de سيدنا عبد الله عبد الله filho de Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, quando ele disse, قال رسول الله, disse o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ما من ايام العمل الصالح فيها احب الى الله, não existe dias que as boas ações, as boas práticas são mais amadas por Allah من هذه الايام, do que esses 10 primeiros dias de Zulhijja. Então os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam interrogaram, وما الجهاد في سبيل الله يا رسول الله, mesmo o combate pela causa de Allah, o mensageiro de Allah, o mensageiro de Allah disse, وَلَا جِهَادٌ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, nem mesmo o combate pela causa de Allah, إِلَّا رَجُلٌ خَرَجَ بِنَفْسِهِ وَمَالِهِ فَلَمْ يَرْجِ مِنْ ذَلِكَ بِشَيْءٍ, senão aquele homem que saiu ele próprio, os seus bens para o combate e não voltou com nada. Não existe dúvidas algumas que esses 10 primeiros dias de Zilhijja são dias importantíssimos para todo o muçulmano, mas existem também coisas que foram introduzidas, palavras que foram fabricadas ou hadices que não constam na verdade do mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E provavelmente algum desses hadices costumamos ouvir nos mimbares nas sextas-feiras, costumamos ouvir com alguns maulanas, com alguns alimos a falarem sobre esses hadices antes de verificarem os hadices, tal como narrou Imam Muslim rahimahullahu ta'ala no seu prefácio. Isto consta no livro de Imam Muslim, no seu prefácio. Esse hadith é de Sayyidina Mujahid ibn Jabr. Vocês conhecem que Mujahid ibn Jabr é aquele que é conhecido como imam no tafsir, na interpretação do Sagrado Al-Corão. E ele aprendeu a interpretação do Sagrado Al-Corão através de Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu arda. E ele está a dizer, já Bushayrin Adawi, veio um homem chamado Bushayr al-Adawi ila ibn Abbas, foi ter com Abdullah ibn Abbas, faja'ala yuhadithuhu, e começou a contar um hadith do mensageiro de Allah. Disse ele, qala Rasulullah, disse o mensageiro de Allah, voltou a dizer, qala Rasulullah, disse o mensageiro de Allah, faja'ala ibn Abbas la yasma'u hadithahu wa la yu'zan lahu, mas Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma nem escutava o seu hadith e nem prestava atenção nele, quer dizer, não reparava nele. E ele disse, Bushayr disse para Abdullah ibn Abbas, ou Abdullah ibn Abbas, mali araka, por que que eu vejo la tasma o hadith, wa ana uhadithu kan rasulillah, você não está a escutar o meu hadith, eu estou a falar do mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa la tasma, e tu nem queres ouvir o que eu estou a falar. Disse Sayyidina Abdullah, essa é a parte importante, disse Sayyidina Abdullah, Abdullah ibn Abbas, inna kunna marratan إذا سمعنا رجل يقول قال رسول الله, nós vivemos um período com o mensageiro de Allah em que todo aquele que dissesse qala Rasulullah, disse o mensageiro de Allah, o que que nós fazíamos? Idbarna absaruna wasghayna ilayhi bi azanina, nós todos dávamos atenção a ele. A nossa audição, a nossa visão era para ouvirmos a palavra de Rasulullah. Falamma rakiba an-nasu as-su'ba, quando as pessoas se envolveram na fitna, essa é a fitna que aconteceu, quando as pessoas começaram a ter a fitna, falam nasma fala na'khudhu min an-nas illa man na'rifu, não tomamos nas pessoas tudo o que falam senão aquilo que nós sabemos que é autêntico do mensageiro de Allah. Isso é naquela época, não é nesta época.
Isto aqui é época de Sayyidina Abdullah ibn Abbas, quando eles tinham cuidado de não tomar, não ouvir tudo que era falado, dizer qala Rasulullah. Hoje é fácil, iremos falar do hadith. O hadith que vocês já ouviram, costumam ouvir, muitos sheikhs, alguns dos sheikhs postam esses hadiths, outros falam nos grupos de WhatsApp, escrevem e falam desses hadiths. É preciso os sheikhs investigarem, procurarem saber de onde e qual é a proveniência do hadith. Disse também Ibn Sirin no Muqaddimah de Imam Muslim. Muqaddimah significa prefácio de Imam Muslim, rahimahullahu ta'ala. Ele disse: Kanu la yas'aluna anil isnad. Os primeiros muçulmanos não te perguntavam sobre a corrente da narração. Falamma raqiba al-fitna ou falamma waqa'a al-fitna, depois que a fitna se instalou, a primeira fitna que se instalou foi a fitna dos Khawarij, os Rawafidas, no martírio de Sayyidina Uthman ibn Affan. Quando os muçulmanos envolveram-se na fitna, quando a fitna entrou no meio dos muçulmanos, quando alguém fosse a falar algum hadith, os muçulmanos daquela altura diziam: Sammu lana rijalukum. Fala-nos quem você ouviu isso. Hoje as pessoas não querem perguntar isso, não é isso? Sammu lana, aquela altura. Ok? Bushair era um dos grandes tabiínas, não era uma pessoa qualquer. Que Sayyidina Abdullah ibn Abbas disse para ele: esse hadith aí que você está a falar, Quem que te falou? Ouviste com quem? Bushair não era uma pessoa qualquer, era um grande tabi'in. E aqui Ibn Sirin está a dizer: eles depois começaram a ter cuidado. Antes não se mentia. As pessoas, quando diziam qala Rasulullah, era verdade, não estava a mentir. Depois em que os Khawarij, aqueles que são rebeldes, terroristas, entraram no Islam, e aqueles Rawafidas, aqueles que nós chamamos até hoje como xiitas, também apareceram, começaram a inventar hadiths e hadiths e hadiths, os companheiros de Rasulullah, quando ouviam alguém a falar qala Rasulullah, dizia sammu lana rijalukum, fala-nos dos vossos homens. Quem são esses homens que vocês ouviram falar esse hadith? Você também tem que começar a perguntar. Não é porque sou maulana, porque sheikh, porque disse qala Rasulullah, você gostou do hadith e pronto, já aí pronto, já é verdade. Não. Depois o que que eles faziam? Fayundaru ila ahlil sunnah fayuqadu hadithu. Depois era analisado em conformidade à sunnah e era tomado seu hadith. Wayundaru ila ahlil bid'ah, ou era analisado se fazia parte dos movimentos dos inovadores, falayuqadu hadithu, e não se tomava o seu hadith. O hadith que vou falar hoje, vocês já ouviram? É um hadith que diz que aquele que jejuar nesses dias, primeiros dias de Zilhijja, tem recompensa por cada jejum de um ano, equivalência a um ano. E aquele que ficar na noite, por cada noite, tem equivalência da noite de Laylatul Qadr. Mencionando o hadith consta no livro de Imam At-Tirmidhi, rahimahullah. Naro Abdul Barr, rahimahullah. Naro Abu Dawood, rahimahullah. Esses são narradores de hadith. Narraram este hadith. O hadith é imputado a quem? Abu Huraira. Escutar bem o hadith. Qala Rasulullah. Quem está a dizer? Abu Huraira. Qala Rasulullah. Disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Ma min ayyamin ahabbu ila Allah an yata'abbadu lahu fiha. Não existe dias em que Allah subhanahu wa ta'ala ama que seja adorado nesses dias, min ashr dhilhijja, do que os 10 primeiros dias de Zilhijja. Ya'dilu bis-siyam, o jejum nesses dias equivale bi kulli siyamin, bi kulli yawmin minha siyamissana. O jejum equivale, cada jejum equivale você ter jejuado um ano. Cada jejum de Zilhijja corresponde a você jejuar o quê? Um ano inteiro. Wa qiyami min kulli laylatin minha, e você parar na noite para fazer adoração cada noite desses 10 dias de Zilhijja equivale você parar na noite de Laylatul Qadr. Este é o hadith. E este hadith vocês já ouviram. Como disse, sammu lana rijalukum. Então me expliquem, digam-me quem é que narrou este hadith. Vou vos falar. Não podem admirar Imam al-Bukhari, rahimahullah,
Imam al-Bukhari, rahimahullah, ele disse: Ahfadhu mi'ata alf hadith. Eu tenho decorado 100 mil hadiths sahih, autênticos. E tenho decorado 200 mil hadiths não autênticos. Entenderam bem? Outros imamos decoravam hadiths autênticos e hadiths não autênticos. E colocaram todos os hadiths nos seus livros. Para alertar o Ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam daquilo que é narrado sobre o mensageiro de Allah. O autêntico e não autêntico. Imam al-Tirmidhi, rahimahullah, que narrou este hadith, que acho que muitos imamos hoje, nossos sheikhs falam este hadith. Imam al-Tirmidhi no final é importante, não é só dizer consta no riwayat, não é assim. Tens que dizer qual é o riwayat, depois dizer qual é a classificação. Imam al-Tirmidhi disse, hadithun gharibun, hadith estranho, ok? Hadith, ele narrou e próprio diz hadith gharib. Narra um hadith autêntico, escreve hadith autêntico. Quando você vai só no livro, toma o livro, porque é de Imam al-Bukhari, só dois livros só. Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim. São hadiths que vêm de lá inquestionáveis. O resto do livro, hadith que qualquer livro que vier é questionável, é analisado. Vamos começar os homens deste hadith. Disse que começar a ver Abu Bakr ibn Nafi' al-Basri, disse haddassana Mas'ud ibn Wasila, disse haddassana que An-Nuhas bin Kaham, depois An-Ubada, An-Mus'ab ou Sa'id ibn Musayyib, conhecem Sa'id ibn Musayyib, que era seguidor de que? Abu Huraira. An-Abi Huraira, segundo Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu arda, essa é a corrente de narração. Essa corrente de narração, vamos lá analisar. Esse Mas'ud ibn Wasil, os muhaddisinas, começando por Imam al-Bukhari, disse do'ifun, fraco, quando narra. Segundo, vamos começar, Abu Hatim al-Razi disse matrukun, abandona-se o que ele fala. Kadhabun, começou, Imam al-Nasa'i disse la suhbata lahu, não se toma ele como companheiro de hadith. Então, esse é reprovado. Al-Wasila, primeiro. Al-Nuhas. Nuhas é um mentiroso. Disse Yahya bin Sa'id al-Qattani. Yahya bin Sa'id, estamos a falar matéria de hadith, não estamos a falar matéria de baiano. Ok? Não é para confundir sentados, porque estão habituados a ouvir baiano e só de cala, não. Ok? Há muita falsidade. Disse Yahya bin Sa'id al-Qattani. Sobre que? An-Nuhas. Esse aqui não, porque estamos a dizer que era mentiroso em termos de pessoa. Era mentiroso em termos de narração de hadith. O ser mentiroso em termos de narração de hadith é diferente da pessoa dele. Estão a entender? Quando a pessoa é considerada como mentiroso no hadith, não significa que não faz salat, ou não faz zakat, não faz isso, não é isso. Mas em termos de academia de hadith, não é tomado em consideração o que ele fala. Por isso, quando ele disse, Abu Bakr, quando ele disse, haddassana Mas'ud ibn Wasila. Mas'ud ibn Wasila, mentiroso. Narrador de hadiths falsos. An-Nahas, mentiroso. Narrador de hadiths falsos. E você ouve esse hadith e faz o quê? Estou lhe a perguntar. Você ouve esse hadith? Não é proibido jejuar nesses 10 primeiros dias. Não é proibido fazer o salat. Mas quando você faz o salat, por causa desse hadith contrário, Laylatul Qadr, não existe um dia igual ao que aproxima. Noite de Laylatul Qadr. Não existe o quê? Um dia igual ou que aproxima. Quando eles dizem siyamun fiha ou qiyamun fiha ya'dilu qiyamu Laylatul Qadr. Os 10 primeiros dias, você ficar a noite no ibada equivale ficar a noite de Laylatul Qadr onde? No ibada. Isso você faz o quê como muçulmano? Faz o quê? Faz o quê como muçulmano? Faz o quê? Você está a pegar aqui nesses dias, tem quantas noites de Laylatul Qadr? 10 noites de Laylatul Qadr para ti, mashallah. Nós dissemos que Rasulullah disse, só uma noite só de Laylatul Qadr. Você tem quantas? Mashallah, é bom isso, hein? Não é assim? Então, às vezes é preciso você também ajuizar, ver o que é contra a sunna ou o que não é contra a sunna. Amanhã iremos falar sobre um hadith e outro que foi inventado. E alimos também, atenção,
Vou repetir, quando estamos a falar alimos, né? Devem saber uma coisa, hadith é uma coisa separada. Hadith é um assunto separado. Não conhecem melhor senão os muhadithinas só. Ok? Pode ser alguém que é fuqaha da jurisprudência, não conhecer hadith. Pode ser alguém que é conhecedor da interpretação do Coran, não conhecer hadith. Até língua árabe, não conhecer o hadith. Por isso existe uma cadeira específica que se chama o quê? Ulumul hadith. A ciência do hadith. Nós estamos a falar da ciência do hadith. Nós estamos a falar do quê? De Bayan. Ok? Inshallah, amanhã vamos ouvir um outro hadith sobre a noite, esses 10 primeiros dias do quê? De Lailatul Qadr, que muitos imamos aqui costumamos ouvir nas sextas-feiras, nas mesquitas. Agora costumam a falar. Não podem só ouvir, têm que questionar, dizer, digam-nos lá, quem narrou? Qual é a classificação? É começar a ter esse pensamento. Não aqueles pensamentos, sim, já acabou. Jazakumullah.